A minha avó diz que antigamente era tudo que a gente ia fazer, primeiramente a gente tinha essa saudação aos nossos ancestrais. Tudo. Se a gente ia fazer uma comida, a gente estava fazendo a comida, mas estava cantando, estava saudando os nossos ancestrais para que aquela comida fosse abençoada e que amanhã pudesse ter uma comida melhor que aquela, né? Que a gente pudesse ter sabedoria para nossa caminhada, né? A gente não, minha avó disse que não tinha muito essa preocupação de acúmulo, de acúmulo, de acúmulo, né? E aí eu quis iniciar todas as falas que eu vou fazer, eu gosto sempre de iniciar com essa saudação, né? Porque hoje a gente tá meio que, por mais que a gente saiba que essa é as nossas raízes, que essa é a nossa cultura, que essa faz parte da nossa tradição, a gente às vezes meio que esquece. Tudo que a gente vai fazer durante o dia é importante e é para o nosso crescimento espiritual, profissional, pessoal, enfim, é para o nosso crescimento como ser humano. E aí me veio a história de que ela gosta, nossa, ela gosta muito de contar essa história, que antigamente, aqui ainda é, a gente mora bem dentro do mato mesmo, a gente está numa região de muito mato. Eu não sei se vai dar para mostrar para vocês aqui. Não sei se dá para mostrar ainda. Aqui, ó, a gente tá bem dentro do mato, assim, né? E era muito difícil. O contato com com pessoas da cidade, até porque aqui era muito longe das cidades, né? As duas cidades hoje que tem próximo aqui eram povoados, né? Naquela época, minha avó agora tem 93 anos, né? Então, era só mesmo as pessoas da família que morava aqui, era só os nossos troncos velhos mesmo, né? Povo indígena, do tronco velho, do povo tabajara que morava aqui, nessa região que hoje a gente mora. Então, a minha avó disse que era novidade quando uma pessoa de fora chegava, né? Era uma novidade, assim. E aí andava um rapaz, e aqui era uma região de muitos rezadores, de muitos benzedeiros, benzedores, né? Benzedeiras, que minha avó é benzedeira, é parteira e é contadora de histórias. E aí andava, minha avó disse que andava um rapaz, né? Chegou um rapaz aqui procurando uma velha rezadeira. Só que essa velha rezadeira, ela não morava aqui, ela morava em um povoado que tinha do outro lado, é aqui do outro lado dessa mata. E ninguém queria, assim, ninguém dizia, se chegasse alguém desconhecido, ninguém dizia onde que era a casa de uma outra pessoa, até por conta do massacre, né? Por conta da nossa história sangrenta que tem os nossos ancestrais, os nossos velhos. E esse rapaz andava procurando onde morava essa velha curandeira, benzedeira, e ninguém queria dizer, né? E nessa época, né, em outros momentos eu já falei que nós somos filhos da onça pintada, né? A nossa onça pintada que fica aqui na entrada, na saída, e a gente precisa pedir licença ao entrar e ao sair da mata. E naquela época tinha o lobo-guará. E o lobo-guará para quem não sabe o que é o lobo-guará, é um bicho, um animal que ele tem um olho bem grande assim no meio da testa. Ele só tem um olho no meio da testa. E aí o lobo-guará, ele não deixava ninguém, ele que vigiava os outros animais aqui na mata, depois das 18 horas. E aí esse rapaz, até que enfim alguém disse para ele que ela morava do outro lado aqui da mata.
E aí ele quis, né, atravessar, queria muito chegar na casa dessa velha rezadeira, benzedeira, curandeira, né? E aí os mais velhos disseram para ele: "Olha, se você for, você vai ser morto pelo lobo-guará. Depois das 8 horas ninguém atravessa a mata, né? Que o lobo-guará ele mata as pessoas, ninguém vai. Até por conta de uma proteção para nós que mora desse lado." Aí e o rapaz ficou: "Mas eu preciso ir, eu não tenho onde dormir, as pessoas não querem me dar abrigo, né? Não, eu não sei mais o que fazer." Aí uma velha senhora disse para ele: "Olha, aqui, depois das 18 horas, 18 e 1, depois das 8 horas, passa uma cumbuca." Gente, você sabe o que é cumbuca, né? Cumbuca é uma cabaça, né, tirada só a tampa de cima, assim, uma tampinha. É uma cumbuca. É para eu ter trazido para mostrar para vocês. Passa uma cumbuca e essa cumbuca ela rola em dire... Só essa cumbuca atravessa a floresta depois das 18 horas. 18 e 1, ela passa aqui. Se você quiser ver o que é que vai dentro dessa cumbuca, porque diz que era uma cumbuca enorme, né? E se você entra dentro dela, de repente você consegue atravessar. Quando foi 18 e 1, a cumbuca ela vem rolando, né? E dentro da cumbuca vem uma voz falando: "Rola, rola com bucão, rola, rola com bucona, rola, rola com bucão, rola, rola com bucona." Aí o rapaz ouviu aquela voz e aí deu um grito, né? "Para, por favor, me ajuda!" E a cumbuca parou, aí abriu só a tampinha assim e perguntou o que estava acontecendo. E ele disse: "Me leva para casa da velha curandeira que tem do outro lado." E a cumbuca abriu-se a tampa e o rapaz entrou dentro. Ninguém entendeu nada. O rapaz entrou dentro da cumbuca e saiu rolando, né? Saiu rolando, rolando, falando, rola, rola com bucona, rola, rola com bucona. Quando ele entrou dentro da cumbuca, quem tava lá dentro, minha gente? A onça pintada, que é a nossa protetora. E aí ele ficou assustado, era uma onça que tinha dentro da... E naquela época os animais falavam, né? Os animais... Ainda hoje eles falam, nós que não... Muitas vezes a gente não sabe conversar com eles. Nós, por muitas vezes, ainda nos comunicamos. E então, quando estavam passando no meio da mata, disse que lá vem o lobo-guará. E agora, lá vem o lobo-guará e a onça apressou mais a voz: "Rola, rola com bucona, rola, rola com bucona, rola, rola com bucona, rola, rola com bucona." E o lobo-guará percebeu que a cumbuca estava apressada. Então, ele disse que ele levantou assim a cabeleira do olho e começou a correr atrás da cumbuca. E a cumbuca vai, rola, rola com bucona, também ali mais pesada, né? Até, minha gente, que a cumbuca bateu numa pedra e quebrou a cabaça. E quebrou. Menina, a onça pegou esse rapaz, colocou no tuntum e saiu correndo, e o lobo-guará atrás. E essa onça correndo e o lobo-guará atrás. Nossa, e esse rapaz, que ele com tanto medo, né, de morrer, afinal de contas, ele com dois bichos, né? Com dois bichos ferozes, né? Que é a onça e o lobo-guará. Então, na primeira casinha assim de palha, que nós chamamos uca, na primeira que apareceu assim na frente, a onça entrou dentro com o rapaz, jogou o rapaz no chão, fechou a portinha, e o lobo-guará ficou lá fora: "Abre, irmã, que eu preciso conversar com você. Abre, não se preocupa que eu não vou mexer com ninguém. Abre, que eu preciso falar com você." Ela deixou o rapaz lá dentro e saiu, foi conversar com o lobo-guará. E ele disse pra onça: "Quem é?" Aí ela falou: "Ah, não sei, é um rapaz que tava à procura da velha curandeira e eu trouxe, só isso, não deve ser gente né, com má intenção." E aí o lobo-guará falou pra ela: "Então, você dá uma cororó pra ele beber, né, pra gente poder conversar, que ele não possa ouvir." Aí que o rapaz pensou: "Ah, vou me dar remédio, eu vou morrer pra eles comer, né?" Aí a onça foi lá. Preparou o mocororó, né, gente? Pra quem não sabe, o mocororó é a nossa bebida sagrada, que ela é feita do caju, né? Colocada aqui dentro desse pote, aí põe no chão, enterra por 7 dias, depois faz o ritual de retirada, enfim, é uma outra história. E aí ela deu o mocororó pro rapaz beber, o rapaz bebeu o mocororó e dormiu, porque o mocororó ele é para tratamentos espirituais, né? Então a gente, os de fora, ele só bebe quando eles estão preparados pelo pajé, que pode beber o mocororó. E aí ele dormiu. Quando ele acordou, depois de ele não tem noção, né, segundo a história, quando ele acordou, ele estava na beira de um fogo
uma fogueira e muita gente contando histórias ao redor da fogueira. E aí ele viu, quando ele viu que estava vivo, né? Ou será que não estava vivo, né? Ele ficou meio na dúvida e foi lá para ao redor do fogo. Quando ele chegou lá, ao redor do fogo, tava o sol, a lua, né? Tinha todos os animais da floresta e tinha o vento, né? E tinha uma velha senhora sentada em um tamborete. Para quem não sabe, gente, tamborete é isso aqui, ó. É isso aqui. Esse tamboretinho era o que eu levava para a escola para estudar. Tinha uma velha senhora sentada num tamborete, contando histórias. Ele se aproximou. Quando ele se aproximou, ué, onde será que todo esse povo tava que eu não vi, né? A velha senhora pediu para ele se aproximar e sentar e ouvir as histórias. E ela estava contando exatamente a história do que tinha acontecido. Ela, aquela velha senhora, era a onça pintada, né? Era a onça que ela se transforma, ela é uma velha senhora e ela se transforma numa onça, porque uma onça, os seres humanos, as pessoas têm medo, né? Temem uma onça. Então, se vê uma onça, ela não, a pessoa não vai querer enfrentar, né? Então, ela se transforma nessa força da onça pintada para poder proteger o nosso povo aqui nessa região. Essa história, para mim, é uma história muito, muito bonita, muito. É de uma fortaleza, assim, que eu, quando a gente sai, né, que vai andar, porque aqui é tudo longe de tudo, e a gente tem uma caminhada para todo canto que a gente vai, a gente tem que caminhar bastante pelo caminho de terra, né? E aí, quando a gente vai caminhando, a gente tem, pelo menos eu tenho essa sensação de que a gente está sendo observado pela onça, mas observado de uma forma de proteção, né? Que ninguém vai mexer. Vai mexer com a gente. Então, essa história para mim é uma história assim muito que eu gosto, que eu quero muito poder contar várias vezes, repassar para as pessoas conhecer, saber que as nossas histórias elas são fortes, que elas existem, que nós temos uma relação muito forte com a natureza, nós temos uma relação muito forte com o sagrado, né? O que que é sagrado para nós? É tudo que faz parte da natureza, é o vento, é a água, né? É o sol, é as plantas, os animais. Então a gente tem toda essa força da natureza que nós chamamos de irmãos, né? A terra é nossa mãe, né? E eu escrevo muito sobre isso, né? Sobre essa fortaleza, essas histórias, porque as histórias elas existem para que não se perca esse encantamento do que é sagrado para nós, né? Para que a gente dê continuidade através da oralidade, essa força ancestral, até porque a história. Quando você ouve, escuta essa história, muitas vezes ela precisa, você precisa entender que a história ela te permite contar, né? Minha avó sempre fala isso, porque não é toda pessoa, não são todas as pessoas, não é toda a gente que consegue contar uma história, assim, mesmo que tenha sido vivenciada. A história ela precisa primeiro te permitir, você precisa estar dentro dessa história, né? Não, não é simples, é por isso que nós gostamos de histórias contadas, né? E não histórias narradas do livro, assim. Lógico que as nossas histórias, elas precisam ser escritas, elas precisam estar nos livros para que as pessoas conheçam. Mas na hora de contar, a gente prefere contar e não narrar, né? Isso para mim, para nós. Para as mulheres indígenas, para os povos indígenas, Tabajara, daqui da minha região, é muito forte e é extremamente sagrado, né? A gente precisa estar sempre alimentando a nossa memória, alimentando a nossa mente, porque a minha avó diz que a partir do momento que você alimenta a sua memória, você vai exercitando para que essas memórias elas não se percam. E eu acredito muito, muito nisso, né? Então, eu não sei dizer o que é crescer num ambiente que não seja uma aldeia. Eu não sei falar. Eu sei falar como é ser uma pessoa que nasceu e cresceu num ambiente que nós chamamos hoje de aldeia, né? Que por muito tempo foi chamada de tribo, mas que hoje essa palavra não nos representa mais,
né, que foram palavras criadas pelo não indígena, assim como a palavra índio, que é um apelido que deram para a gente. Nós somos povos tradicionais, né, com culturas, tradições riquíssimas de um país de muitas tradições, de muitas culturas, de muitos povos, de muitas línguas, né, mesmo que seja o povo Tabajara, que está em três estados, Ceará, Piauí e Paraíba. Mesmo que seja o mesmo povo, mas tem uma cultura e tradição diferente, né? A pintura é diferente, o cocá é diferente, os nossos colares são diferentes. Por quê? Porque tudo isso é de acordo com o que nós acreditamos, é de acordo com as nossas histórias contadas pelos nossos velhos, né? Então, nem sempre a história é daqui. Nós somos filhos da onça pintada, ela vai ser a mesma história da onça pintada lá do povo da Paraíba ou do povo do Piauí, né? Então a gente precisa entender que as culturas indígenas, elas são diversas e que não é uma história só de todos os povos indígenas, né? E nem teria graça se fosse, né? Até porque cada mãe tem um filho diferente do outro e nós somos filhos da mãe terra, vamos entender isso. Então, balançar a maraca para nós é muito sagrado, né? Ter um pote de mocororó é muito sagrado. Para esse pote, para lavar esse pote, para colocar o mocororó aqui dentro, é um ritual, né? O mocororó, gente, ele é feito do caju, né? Que a gente está na época do caju agora, né? E aí a gente espreme na cuia. Não tem uma cuia aqui, mas a cuia, ela é feita da cabaça. A gente abre a cabaça, duas bandas, fica duas cuias. E espreme o caju na cuia, depois coloca aqui dentro, põe embaixo da terra e ele fica lá dentro da terra por 7 dias. E no sétimo dia é retirado da terra e é feito uma festa de retirada da energia da terra, e quem bebe, quem toma esse mocororó, são as pessoas que estão precisando de cura, são as pessoas que estão precisando alimentar o seu espírito, ou estão com algum problema físico, né? São essas pessoas que vêm, né? Não é do nada assim também que a pessoa vem, já chega e diz: ah, eu tô doente, tô precisando beber mocororó. Não. Tem que vir bem antes, tem que conversar com o pajé, tem que dizer o que que tá sentindo, tem que sentir a energia, tem que entrar na vibração da energia do mocororó. Então, essas pessoas, elas são colocadas no centro da roda, na hora do toré, que é a nossa dança sagrada, para poder tomar o mocororó. Então, nós que vivenciamos, para nós é algo normal, né? Mas para as pessoas que vêm de fora, é uma novidade, é uma coisa extremamente assim de admirar, né? E até por conta também da própria energia, porque muitas pessoas falam da energia, do momento, né? É uma coisa que fortalece mesmo, que a pessoa sai bem, que esse é o nosso objetivo, das pessoas que vêm de fora para participar, elas saírem bem. Né? Sair mais leve, se tiver algum problema físico, sair com um problema melhor, né? Nós não fazemos milagre, gente, por amor, não tô aqui dizendo isso, mas é por conta dessa energia que a gente acredita, de uma energia coletiva, né? A energia coletiva, ela fica bem mais forte, né? Minha avó diz que um fecho de lenha, né, é um pauzinho só para quebrar, é difícil, mas um fecho de lenha, assim, para quebrar é bem mais difícil. Da mesma forma é a nossa energia, né? Então essas são histórias que eu quero muito que as pessoas conheçam, né? Através tanto da oralidade quanto através do escrito, das minhas escritas, porque eu escrevo essas histórias tanto como a minha avó conta, como através do cordel, né? Coração na aldeia e pés no mundo. É um livro que tem a essência dos meus 9 anos de idade, que quando eu aprendi a ler e escrever aos 6, que eu fui para a escola aos 9, e aí eu queria muito escrever essas histórias que a minha avó conta, partindo da história do meu nascimento, né? A história de chorar na barriga da minha mãe, de ter ervas diferenciadas, toda essa coisa diferenciada que foi o meu nascimento. Isso me chamou a atenção até hoje, e eu queria muito poder escrever.
E aí foi só concretizado em 2018 com Coração na Aldeia e Pés no Mundo, que são com xilogravuras da Regina Drosina, uma grande artista de São Paulo, né, com xilos vermelha e preta, né? É escrito, também tem uma história esse livro, é de poder ser escrito em sextilha, em septilha, quebrando aí um padrão que vem para ser publicado, né? O dito padrão que a sociedade quer sempre enquadrar a gente em algum padrão, quer sempre que a gente cabe ali numa caixinha, e eu não nasci para isso, para entrar nessas caixinhas e ficar. Se eu entrar, eu vou querer sair, né? Eu vou querer fazer essa caixa maior, inovar. Enfim, então meu livro ele ficou diferenciado, né? Ele ficou em sétima em sextilha, que é um padrão do cordel que é publicado, ou em sétima em sextilha, o meu ficou nos dois. Nos dois padrões, e a cor vermelha e preta por conta do Urucum, que é a nossa cor tradicional da Mãe Terra, e o Jenipapo, que é a cor preta que a gente usa para as nossas lutas, para os momentos, por exemplo, o momento do Mocororó, a gente está pintado de vermelho e de preto, porque ali é um momento de fortalecimento, mas é um momento também de alegria, é um momento que a gente está expandindo a nossa energia. Então, em vários momentos e outros eventos, a gente vai estar pintado de vermelho e de preto. O vermelho a gente se pinta mais, é uma pintura mais leve para esses momentos, assim, como bate-papo, né? Para conversar com uma pessoa, né? É o Urucum. Agora, só o preto é para momentos de luto, né? Para momento assim de bem forte mesmo, quando acontece, por exemplo, uma retomada na terra. Né, que a gente sabe que vai ter uma luta ali de pessoas que não aceitam, enfim, essas lutas de terra aí. Aí as pessoas estão pintadas de preto e a maioria dos povos do Brasil usam o jenipapo para se pintar de preto na hora desses momentos assim. Então, e aí ele se concretizou só em 2018, né, quando eu já estava em São Paulo, mas nesse espaço de tempo. Entre os meus 9 anos, hoje eu vou fazer 42, agora é 15 de novembro. Entre esse espaço, eu tenho outras coisas publicadas, né? Tenho folhetos de cordéis, tem as antologias, tem o Magistério Indígena em Versos e Poesia, que é meu primeiro livro que foi publicado em 2007, foi na época que eu fiz magistério, né? Cheguei no magistério e fui causar fazendo os meus cordéis, então virou o livro pela Secretaria de Educação do Estado, e é um livro didático hoje das escolas indígenas aqui. E então, a escrita para mim é uma. É como se fosse o meu arco e flecha hoje, né? Atirar com a literatura, para que a literatura, através do meu cordel, atinja o coração das pessoas e possa conhecer a nossa cultura de uma forma respeitosa, né? Porque a gente só respeita uma coisa quando a gente conhece. Então, como uma mulher indígena, eu escrevo pensando também nessas vozes. Que vieram antes de mim, que não tiveram oportunidade de falar, que não tinham um computador assim como eu tenho hoje para poder gravar os vídeos, para poder fazer os bate-papo, para poder ter rede social, né, ter as redes sociais. Então hoje eu penso nessas vozes também, que também queriam falar sobre a nossa cultura, que queriam falar sobre as nossas festas, sobre as nossas histórias, sobre as nossas tradições. E que falavam somente ali, e talvez nem ali no seu momento de roda de conversa entre o seu próprio povo, né? Porque naquela época também existia a questão do machismo, era bem mais forte. Hoje ainda é bem mais forte, mas naquela época também era muito forte. Tinha a questão do machismo e tinha a questão dos não indígenas que podiam escutar, enfim. Então era uma coisa assim muito louca. E a mente das pessoas, das mulheres indígenas, ficava assim meio que quietinha, né? Elas não queriam falar e não podia, talvez. E hoje eu fico pensando, né, nessas vozes. E a minha avó disse que o choro da minha barriga foi mais ou menos dizendo isso, né? De que eu ia ser uma pessoa ancestralmente já diferente de gostar de falar sobre as nossas culturas, sobre as nossas tradições. Até quando eu cheguei em São Paulo, eu percebi
que o povo Tabajara era um povo totalmente desconhecido, né? Até para os próprios povos indígenas do estado de São Paulo era um povo totalmente desconhecido. É como se a gente não existisse. E hoje o povo Tabajara é um povo conhecido assim, a nível nacional por conta dos meus livros, por conta dos bate-papos, por conta aí dessa coisa que a tecnologia nos proporciona, né? Principalmente agora na época da pandemia. Muitos bate-papos online, né? Que talvez eu não pudesse participar presencial por estar no interior, por ser muito longe. Então, hoje ficou, assim, a tecnologia nos facilita muito a chegar, a nossa voz chegar até vocês. E as nossas vozes, né? As nossas vozes unir. As vozes das mulheres indígenas também se unir, né? Porque a literatura indígena, ela não é importante só para o não indígena. É importante também para nós. Para que a gente conheça a cultura dos outros povos indígenas. Afinal de contas, nós somos mais de 300 povos indígenas no país e nós não conhecemos as culturas de todos os povos. Eu, pelo menos, não conheço. Seria um prazer muito grande um dia conhecer. Então, a literatura, ela chega também nas aldeias para que a gente conheça, nós indígenas, conheça a cultura de outros povos, né? Somos mais se eu não me engano, são 56 hoje escritores indígenas no Brasil, pelo menos o que está mapeado. Né? Tem muito mais mulheres indígenas escrevendo que não tiveram a oportunidade de publicar, né? Escrevendo contos, escrevendo as suas histórias como elas são contadas, escrevendo em poema, enfim. Temos uma diversidade de riqueza de literatura muito grande no país. Existem as páginas no Instagram, Leia Mulheres Indígenas, lá tem o mapeamento de 27 mulheres indígenas escritoras no país, né? Tem a sua biografia, tem os trabalhos delas por lá. E tem várias outras páginas na internet, né? No Facebook, no YouTube, que fala sobre as nossas culturas, né? Sobre as nossas tradições. E que essas nossas histórias, essas nossas culturas, essas nossas tradições, elas sejam vistas com um olhar de respeito e não mais com um olhar romantizado, né? Como é até hoje em determinadas regiões, né? Então eu gostaria de dizer que eu estou feliz por poder estar participando dessa roda de conversa com vocês. Eu sou a Aurita, do povo Tabajara, né? Como já falei, aqui do topo da Serra da Ibiapaba do estado do Ceará. Sou neta de Francisca Gomes, benzedeira, mezinheira e uma das maiores contadoras de histórias, parteira, que foi quem me pegou nas mãos pela primeira vez e me chamou de Aurita. Então é um prazer enorme, Coé Catureté, obrigado em Tupi. E eu gostaria de encerrar dizendo assim: esta é minha história, tenho muito para contar. Feliz eu serei um dia se o preconceito acabar. Letras são meu baluarte, revelo com minha arte um Brasil a conquistar. Muito obrigado, gratidão. Oi, Catureté, Yandei, Okokirá, Yagunari, Penapurã, Raio Mangue.